Fala, seus pilantrones, tudo bem com vocês, galera? Começando aqui mais um videozinho de Oitibal Pão, né? De volta aí o campeonato do Brasil de Oitibal Pão, que deu uma pausa no final de semana. Eu nem postei alguns vídeos aí de sexta e de quinta, né? Eu acho que tem uns 4 vídeos que eu gravei e não lancei. Adicionado o caboclinho aqui como amigo, né? Eu só tinha que fazer esse espaço aqui de gravação de tela, né? Mostrar como que tá rodando aqui o FP. Já vou dar uma aumentada nesse brilho aqui, né? E bora ver se eu acho o Matheus de novo, mano. Eu acabei de adicionar o Matheus. Acho que é esse cara aqui, vamos desafiar ele aqui no jantar. Tomara que seja ele, mano. Mas ele deve ser sim, porque acabei de adicionar ele. Opa, 4-4 é esse cara, mano. Já aceitou o bagulho, vai ser doido. Ele é rondoniense. Viu? O cara é de Vila Extrema, Rondônia. Vila Extrema de Rondônia. Eu acho que é isso, Vila Extrema, gente. Eu já ouvi falar, mas não conheço. Aí é o... Olha, do brabo, vou usar essa saidinha aqui. Não caiu ninguém, caiu a 7. Caiu a 7. Brabo, mano, tem que achar o caminho de volta às vitórias. Às vitórias, mano. Pensa num jogo complicado, tá aqui, tá? Aqui tem uma 8 fácil de morrer. Beleza, ficando pelo jogo das menores. Não foi uma grande escolha, pelo visto. Na verdade, não tinha nenhuma grande escolha para fechar essa partida. Aqui, ó. Olha o risco de matar a 8 aqui. É iminente, mano. Meu pai vai fazer o quê? Vou passar a vez, né? Passar a vez aí, né? Ele desejou boa sorte pra mim aqui. Já passei o jogo bem amarrado aí pra ele também, né? Você está ouvindo Mateus. Canal Sem Direitos Autorais. Inscreva-se. Pilantrones. Top do Oitibal. Vamos ver aí se ele vai passar a vez pra nós novamente. Eu acredito que sim, né, gente? Vai ter que ser. Ou então vai derrubar a 8, né? Então o jogo não é embaixo complicado, que é a 9 e a 14, tá tudo. Ele talvez tá mirando em cima da 3 ali, né? Pra resbalar na 3, a 3 vindo, mexer na 9. É, então pessoal que jogou com muita pouca força, meu amigo. Pouca força e mal mirado, vamos dizer assim, entre aspas, né? Não passaria. Se bora aqui para mais uma tabela. Eu iria apanhar o efeito para frente, né? Bater ela subir para frente, pro lado esquerdo. Só que aí eu percebi que a bola branca ia bater na borda e podia ir lá e derrubar outro, né? Então eu falei, não vou não, né? Vamos tentar tirar uma bolinha aqui do campo, né? Vamos jogar aqui um pouco mais feio. Essa aqui
contador, passei minha medida. Agora saiu aquele telefonema. Bola vai bater aqui, a nova vai lá. Nossa! Nossa senhora! Que foi isso, seu menino? Não caiu. A bolinha de número 3, mano, foi daquela jogada mentirosa, velho. E aí ele tem ele pode ter a vantagem aí de sair ganhando nessa partida aí, né? Já na primeira partida. Fui resolver o jogo, né? Bola pra frente. Nada passar a vez feio. Aí vai ter que olhar uma tabela de branco. Ver o pé de rato aí, se ele é rato mesmo na tabela de branco. Joga bem aí, se vai pegar por baixo da luz. Não, volta, mata, não, aí não, seu menino. Isso. E agora? Bora ver se nós fecha essa partida agora, né? A tabela de branco ali largando, mano. Mó difícil, mas faltou um pouquinho mais de mira pra ele. Beleza. Aqui este é o canal sem direitos autorais. Nossa senhora, mais erro que esse não existe. Ai, queria aproveitar a borda, mas bateu muito em cima. Nada mudou, né, mano? Eu continuo perdendo. Partidas escancaradas. Sem noção. Ele agora tem a opção de posicionar a bola branca e eu. Olha lá, ele vai pôr a bolinha branca. Então ele vai ter aqui. Errou! Nossa senhora, era pra fazer uma tabela bonita e tudo de branco. Tentei uma saída, né? Ele não passava numa fininha ali, agora ele vai posicionar a bola branca e vai matar nele. Tem gente que não gosta de tabela de branco, não. Eu vou ali no... na segurança, né? Pouca coisa. A saída dele, nada mudou. Mas tem que ter um problema. Seguindo o campo sem ângulo pra fazer uma tabela fácil. Tem que me arriscar na tabela mais difícil. Igual pra ele já um vídeo que eu nem postei ainda. É meu último torneio, né? Eu vou atender. E
pior que eu tô jogando sem emoção, sem adrenalina. O resultado de derrinha que deu é a despedida mesmo. Só cumprir tabela. O Matheus que trabalha no período da noite. Também é pra jogar aqui hoje, né? Até amanhã cedo. Ele só poderia jogar, no caso, até umas 6 da tarde, né? Depois já ia estar trabalhando. Não sei se ia trabalhar às 12 horas da noite. Não acredito que não seja 12 horas da noite, não. Derrubar essa um aqui que meu coração tá pedindo pra derrubar um. Vamos derrubar a 2 aqui, ó, que meu coração tá pedindo pra ir jogar na 2. Vamos pôr um efeito assim pra frente assim, ó. Eita, Luan. Beleza. Vamos ver aonde que essa ult passa. Acho que ela não passa em canto nenhum ainda não. Tentei dar uma mexida na ult de novo. Sem sucesso. Conexão lenta para variar, nada mudou também. Que eu acho que às vezes é o jogo, que é o que eu acho que é a internet. Eu já não sei mais o que, já troquei até de telefone, achando que era o telefone. Falando em telefone, vou lançar um telefonema aqui, ó. Vamos ver se nós mexe lá naquela 8 mais 1 uma vez. Não foi possível. Podia ter tentado essa tabela no meio? Podia, mas faz assim. Tô sem ângulo pra qualquer uma das duas mesmo. Vou tentar fazer uma mais larga possível aqui pra ver se fica bonitinho, que não tá bonitinho, né? Só continuo perdendo. Eu que também vou dar um tempo depois do torneio do jogo, né? Porque no final de semana eu não tinha jogado, voltei a jogar hoje só pelo torneio aqui. Vou dar um tempo do jogo. Vou tentar jogar outro jogo, mas o que balcou pra mim é o
Vai dar uma pausa, né, mano? Parar de jogar, eu sei que não para não, mas dar uma pausa até eles resolver esses problemas deles aí, que eles fizeram uma nova atualização que não tem uma bolinha minha que cai na tabela, não sei, na hora de ganhar, né, gente? As tabelas que faço antes de jogar, tá tudo caindo, mas antes de matar o outro, vamos dizer assim, né? Tabela larga. Ainda vai ter de branca pra ajudar. Vai lá, Matheus, erra mais uma vez aí, tipo. Dele pra trás, ele tá errado. Ele tem que puxar esse efeito pro outro lado. Eu vi. Vamos ver aqui. Tá doido. Tem dupla, passa. Olha lá, Matheus. Elimina aí, porque tô ficando sem paciência até pra jogar esse torneio. Sem paciência mesmo. Olha lá. Ô, Matheus. Fazer o quê, né? Olha lá, vai de branco, ó. Ô, louco. É perigoso da conexão lenta, voltar a jogada. Não foi nem feito aí. Merecia tudo de branco. Eu falei que eu tô jogando sem intenção nenhuma. E agora o bagulho vai endoidar, mano. É que eu não vou sair da partida, né? Mas Nem treinando, mano, eu tô. Até porque eu não preciso treinar, né, velho? Sabe que o potencial que você tem no jogo e o que tá acontecendo não é normal. Aquela travadinha. Vamos matar essa 11 aqui, ó. Devagarinho. É pegar 13, né? Vou pegar 13 aqui, ó. Bola branca não pode subir tanto assim, mas subiu. Esse passe não. We are reaching for the stars, but we're making it too hard. And I wonder where you are.
botão pra matar a última bolinha, né? Um dele ele vai ter que fazer um telefonema na sete ali, se ele querer resolver logo o problema, né? Mas também dá pra jogar a sete em cima da bolinha 14. Já resolve aí já o problema. Olá. A 8 agora pra ele. E o meio. Onde tá a bolinha 6 dele, né? Vai cair mais fácil, sem precisar ele tentar tirar a 14 do lugar. Mexeu na rua. Se derrubar a bola no meu 6, né? Porque se eu for derrubar assim, eu já tocou aquela 6 e travar a bola branca na hora de derrubar. A bola 6, se ele querer pegar essa colocação. Que nem agora, deu bastante, é um efeito pra trás. E se ele conseguir deixar essa bola branca mais ou menos um pouquinho mais pra cima de onde ela tá aí agora, daí pra cima, fica uma colocação boa. Aí ainda, ó. Aí não cai não, hein? Na minha visão aqui não cai não, hein? Cadê o efeito, Matheus? Cadê os efeitos? Fiquei sem ângulo. Vamos ver se eu acerto essa aqui. Faz tempo que o pai não faz. Tabela de branca aí. Tá lá, né, mano? Conseguiu uma virada aí. Jogando sem grandes pretensões, né? Se a vitória vir bem feita. Mas nada de muita emoção. Aquela adrenalina ruim que não deixa você raciocinar direito, né? Ali foi bem explorada a borda também, né? Pra matar essa 8. Porque muitas vezes a pessoa mira retinha na 8 e pega de banda nela, né? Ela bate já na borda da lateral e sai fora. Já bate na muito no canto dela, já sai fora, bica de novo lá no canto. Então, usando a borda ali, quando ela bate na borda, ela vem saindo da borda, ela pegando a 8 e joga a 8 lá pra dentro. E aí é tchau, obrigado, né? Tchau, meu amor. Você vai falando tchau, obrigado. Você tá dando tchau, né? Nada, não foi nada. Foi nada. Entendi tudo. Beleza, Matheus. Você foi no jogo das maiores. Mano, ele joga bem. Ele não joga mal. O problema é que ele não tem confiança, ou tá que nem eu, não tá sentindo confiança em fazer tabela dessa nova atualização pra cá, né? Vamos dizer assim. Olha lá, já chegou na bolinha 9 e já vai pra 8. Uma das coisas que, além de eu falar que ele não tem confiança, é que ele foi matando as bolinhas ali
E muitas das vezes, ó lá, ele não projetava mexer na 8 na hora, ele foi mexer agora, foi na hora errada, né? Não, ele passou a vez assim pra gente, né? Passou a vez assim pra mim. Então eu tenho uma opção, fazer tabela de branco na 8 ou mexer ela. Conexão lenta pra variar. Vamos jogar aqui bem levinho só pra dar um. Uma salavancada aí na 8. Hã? Que é eu, meu amor? Senta aqui do lado do papai então. Não cola, não cola, não cola. Conexão lenta, quer ver? Não. Eu não queria derrubar essa 4, mano. Agora não, mas... vou ter que mudar aqui o planejamento, né? Mudança de planejamento. E acabei que coloquei muito efeito pra frente. E o jogo... dá aqui na tabela, eu já marquei lá. Não mexe na 8, não. Não mexe na 8, não, seu menino. Seu menino. Derrubar um aqui que eu vou fazer tabela de branco nesse canto mais. Com os efeitos aqui. Mano, aqui no jogo, quando algo não dá certo e acontece isso que aconteceu, você tem que ter um raciocínio meio rápido e decidir onde é que você vai matar a bolinha de número 8. E agora? Jogo complicado desse. E o pai mata sim, né? Na duplinha, né? Ai, ai, achei que ia faltar força pra chegar lá, velho. Bom, jogando sem opção, pressão de querer ganhar, de ter que ganhar, sem aquela adrenalina, jogando o que eu sei, sendo mais confiante na sacada, mano, eu perdi a primeira ali, porque eu dei azar de ir de branca, né? E aí ele posicionou a bolinha ali, ó, eu fiquei sem ânimo também pra fazer as tabelas que eu tentei lá. Mas vocês veem agora, eu acho que foram... Foram duas tabelas de branca que eu acertei. Sendo uma delas tabela dupla. Se eu não me engano, não sei nem se foi as três foi tabela de branca. Já nem lembro. Eu sei que uma foi no cantinho lá. Tá, foi a 2-1. E agora, a tabela dupla de branca. E a primeira partida que eu ganhei foi como? Pois é, mano, ficou encucado agora. Será que foi de tabela de branca também? Será que eu tô ficando o rato na tabela de branca? É o que... Matheus. Ó. De novo, eu tô vendo o jogo do Matheus. E ele
sempre fui matando as bolas mais fáceis. E tá deixando. E isso, garoto, seja usado, faça uma tabela aí. Mas eu vou falar pra você, já que você marcou isso, eu tinha que tentar fazer o telefone mandar 12 na 9. 12 na 9. E olha onde essa mulher trabalhou com o Pregones. Não, não é assim, mano. Já foi de Brancones. O que eu falo do cara saber aonde ele quer jogar? Eu sei, mas não tava acontecendo, não tava dando nada certo. E hoje parece que o jogo virou um ponto. Eu já garanti hoje de novo. Tá vendo aqui que ela vai bater na borda? Mas eu quero que ela desça. Então eu não posso ganhar muita força. E ela não me obedeceu. Conexão está lenta. Às vezes eu acho que dá conexão lenta quando o jogo percebe que eu tô pra ganhar, né, mano? Aí ele fala assim, não, vai dar conexão lenta aqui nesse cara, senão ele não pode ganhar, não. Não passou. Mas eu já sabia que não ia passar. Vamos ver aqui. Se eu matar a 1, eu acho que eu consigo mexer na 8. Não mexeu na 8, não. Mas desbloqueou toda ela, mano. Ela ficou toda. Toda um doce. Como diria o Everton Gale, tá uma uva. Não, não, não. Tirei da caçapa de baixo aqui do lado direito e ela foi do lado de cima do lado direito. É brincadeira, bicho. Vou falar um jogo bem rapidão pra você aqui, Matheus. Mata a 3 segurando a branca, depois você matava a 9 e depois você matava a 12. Só que ali você não podia deixar a bola ter corrido a bola branca. Que aí na hora de matar a 12 você ponhava ela pra correr, pra passar da preta. Não passe. A não ser que você faça bater na borda, e na borda ela bater na 2, aí depois você tentava derrubar ela. Depois de bater na 2, ela tentava ir direto embora, né? Aqui, essa 8 passa aqui no canto, né? O problema é deixar essa branca aqui, né? Mano, não vou confessar pra você, eu não esperava que ela ia ficar embaixo, não. Eu tinha medo que ela fosse no meio ali, ó, caísse a branca no meio. Beleza, 4-1, já garantimos a vitória, né? Agora nós vamos para a última partida. E venceu aqui quem teve mais forte, né? Apesar dos pesados, quero jogar de novo. Eu também quero. Matheus, eu te convido a vir conhecer o canal do Alan do R Gamer no YouTube.
assistir aqui a sua partida e como ficou a narração dela. Ah, eu já vou terminar de jogar, mas não vou nem editar, vou jogar o vídeo assim, ó. Pá! Não vou tirar nada. No máximo vou apanhar a introduçãozinha do campeonato. Um fundo musical? Talvez. Mano, ele gosta de um jogo das maiores com você, né? Será que ele tem uma empatia com o jogo das maiores e ganha? E não tá acontecendo isso, não tá funcionando? Ele anotou que ele vai sempre no jogo das maiores. Enquanto ele joga aí, bora dar uma olhada no nível 185. Já é imperante da sinuca, poder de coleção 52, líder do top do 8 ball, 38 days de ganho, 38 milhões de ganho, um anel só em Berlim, pouco anel em Roma, pouco anel em Berlim. O que quer dizer que talvez, mano, ele ainda realmente não seja experiente ali na tabela, ainda mais quando chega na hora da bola 8 aí, ó. Aí o cara fica mais apreensivo, onde é que ele vai fazer, ó. Tá sem ângulo. Sem ângulo. E aí o cara não se vira nem tentar fazer uma tabela mais complicada, mano. Ele tá tentando uma tabela simples e não pensa em fazer uma dupla, uma hexa. Mano, não passa. Eu acredito que não passa. Se cair é cagada, bater na 2 aí. Inscreva-se. Se ela batesse no canto da borda e a 2 aí podia cair, mas aí tinha 4 ali, tomava espaço, né? Ó. O jogo a 4 tem que ser minha última bolinha, viu? Vamos ganhar um efeito aqui pra frente aqui, ó. Vamos ver se essa 7 morre no meio. Acho que morre. Se não morrer, nós não muda o planejamento aí. Morreu! E agora? E agora, mano? Efeitinho aqui assim, ó. Segurar a bola branca aqui, pegar a 3 e como eu disse, né, a 4 tem que ser a bolinha de colocação pra fazer a tabela na 8. Vou ganhar um pouquinho de força aqui, que ela bate na borda e sai um pouquinho. E agora eu mato a 4 e faço ela fazer a mesma coisa, sair da beira da borda. Gente, ó, não pode ser muito errado. Um de força, a bola 4 morre. Então vou pegar um pouquinho a mais aqui, ó. Viu? Só o suficiente pra bola branca. Tem gente que põe um meio, aí a bola branca passa do rumo da 8. E aí você vai tentar fazer a tabela, e aí a bola preta e a branca se chocam de novo, né? Tá lá, né, Matheus? Valeu, garoto! Tamo junto. Boa sorte aí no resto do campeonato, né? E fui, né, mano? Fazer aquele passinho aqui de mostrar a gravação, né? É, doido. Nada mudou. Claro que mudou, né, gente? Eu ganhei, nossa, como mudou, mano. Só tem o 8 ball rodando aqui e a tela de captura, né? Que tá capturando a tela ali. Você tá doido. Ai, papai. É isso aí, gente. Se você gostou do vídeo, já chega de likezão aí. E se você não é inscrito, se inscreva, ativa o sininho. Tchau, obrigado. Fui. I can't regret.